Então, pessoal, vamos falar sobre Charles Robert Darwin, ele que é a grande estrela da biologia, considerado pai da biologia moderna. Darwin nasceu em 12 de fevereiro de 1809, na cidade de Shrewsbury, na Inglaterra. Seu pai era o Dr. Robert Darwin e sua mãe, Susanna Wheat Gould. Darwin casou-se com sua prima, Emma Wheat Gould, e teve 10 filhos. Eles viveram na cidade de Kent, em Londres, e ele faleceu na mesma cidade no dia 19 de abril de 1882. A família Darwin e a família Wheat Gould já tinham uma amizade de longa data. Os avós de Charles, Erasmus Darwin e José Wheat Gould, foram membros da Sociedade Lunar, que era um grupo revolucionário que discutia temas, inclusive como a origem das espécies. Erasmus Darwin era um médico renomado, escritor do livro médico-evolucionista Zoonomia, e o Josiah Wheat Gould era um empresário do ramo da cerâmica. Mantendo a tradição médica da família, o Dr. Robert Darwin enviou Charles, em 1825, para a Universidade de Edimburgo, para cursar medicina. Lá, Charles teve suas primeiras influências evolucionistas, porém Charles odiava a medicina e tinha muito medo de sangue, então ele abandonou a medicina. Seu pai, então, o mandou em 1827 para cursar artes na Universidade de Cambridge, a fim de se tornar clérigo anglicano e garantir o seu futuro em alguma paróquia. No último ano de seu curso de artes, Darwin foi indicado para viajar no HMS Beagle, em uma expedição exploratória. Durante essa viagem, Darwin fez observações da fauna e da flora nativa de cada região, assim como aspectos da geologia. Ele também enviou várias das suas descobertas para estudiosos no mundo e fez seu nome como naturalista na época. Depois que Darwin retornou da viagem, em 2 de outubro de 1836, 5 anos depois, ele reuniu todo o seu material, discutiu com alguns estudiosos amigos dele e formulou sua famosa teoria da evolução. Na época, as espécies eram consideradas pela ciência anglicana religiosa como engrenagens de um mecanismo perfeito. As espécies eram imutáveis e toda a natureza funcionaria como um projeto de um grande arquiteto. As variações entre indivíduos de uma mesma espécie eram consideradas meros erros, porém Darwin considerou as variações como muito importantes e não apenas meros erros. As variações para ele tornavam o indivíduo mais apto à sobrevivência e à reprodução. Os indivíduos que fossem selecionados e sobrevivessem poderiam passar suas características à próxima geração pelo mecanismo de seleção natural. Ao decorrer do tempo, em um processo lento e gradual, esse mecanismo poderia originar novas espécies. Darwin sabia que essa sua teoria levaria a um ancestral comum, inclusive do próprio homem, e que isso causaria uma grande repercussão na ciência religiosa da época. Darwin também encontrou certas lacunas na sua própria teoria, como as limitações do registro fóssil e a ausência de espécies intermediárias, que ficariam entre a espécie ancestral e a espécie atual. Ele também não sabia explicar os mecanismos de herança e como as variações passavam de geração a geração, já que a genética de Mendel, apesar do seu trabalho ter sido publicado em 1865, só veio ganhar ênfase em 1900, quando Darwin e Mendel já haviam falecido. Esses e outros fatores levaram Darwin a não publicar a sua teoria de imediato. Ele tinha muito medo de represálias da sociedade anglicana quanto à sua teoria. Ele não queria perder o status social que ele tinha. Então ele escreveu um artigo em 1844 e o manteve secreto até 1858, quando ele recebeu uma carta de Wallace com ideias muito próximas à dele. Darwin ficou então assustado porque alguém já havia chegado às mesmas conclusões que ele e decidiu, no mesmo ano, publicar seu artigo. Então, em 1858, ele publicou um artigo juntamente com a carta de Wallace sobre suas ideias. Em 1859, ele publicou o livro A Origem das Espécies. Ele publicou também A Descendência do Homem, Viagem de um Naturalista ao Redor do Mundo, A Expressão das Emoções no Homem e nos Animais e ganhou as medalhas Real, Wollaston e Copley.